que sería, ¿qué parte sería esa? Sí. Mira, otro. Ya son 5. Olha pra tua direita, tá grandão! Será que tá feliz? É 3, ó. Mas não consegue abrir, deixa eu ver. Olha, mãe, é 4. Que já acho, hein? Nanu? Nanu? Nanu, tu abriu o chuveiro, Nanu? Tu abriu o chuveiro, Nanu? Nanu,